Fala pessoal, bem-vindo aí, bom dia. Hoje nós vamos fazer um vídeo novo aí pra vocês aí, que é um vídeo especial e nós vamos chegar lá, vocês vão ver o que que é. E aqui o pessoal que tá aí com a gente, a minha esposa aqui, ó, linda, maravilhosa. Então vamos lá, vambora. Agora estamos chegando aqui, lugar especial, onde vamos fazer um momento especial. Já estamos chegando aqui, vocês vão descobrir. Estamos chegando na casa da mamãe. E aqui, Fred. Vem cá, Fred. Fred, vem aqui. Fred, Fred. Esse aqui é o Alessandro. Dá um oi. Esse é um pouquinho maior. Não, é um taco de beisebol. Não sei, mãe. Mãe, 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 mãe. Mãe, você sabe, né? Você sabe, não sabe? Você sabe de quê? Você sabe que o porco tem asa, né? Você sabe que o porco tem asa, não sabe? Você sabe, não sabe? Sei. Mãe, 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 mãe. Você é chato, menino. Ô, mãe, você sabe, né? Que em fevereiro tem dia 30, não sabe? Lógico que eu sei. Então. Faz aniversário dia 30 de quê? Fevereiro. Ah, quem mais? Eu vou casar também no dia 30 de fevereiro. Não consigo, tem espírito, vai. Só falar. Oi. Fala no ouvido. Oi, Jô, eu tô aqui com esse palhaço do Bruno aqui, o Bruno é maior palhaçada. Mãe, mãe, por que eu sou palhaço? Nossa, mãe. Ô, mãe, isso aqui que você me deu é doce, né? Não, é salgado. Que é o Lucas, o futuro marido da Carol. Mãe. Ah, Bruno, enche o saco não, Bruno. Mãe, por que, mãe? Ah, tô com dor de dente. Por quê? Mãe. Não, Bruno, você enche o saco. Tô indo, mãe. Pode alguém. Aí agora vai chegando as pessoas, vai chegando. Oi. Dá um oi, Reinaldo. Chegando todo mundo. Tá gravando. Agora todo mundo aí, o Juninho aqui agora. Jogando agora. Todo mundo aqui agora, chegando, chegou todo mundo. Oi, todo mundo. Oi, todo mundo. Oi, é. Cara, aí gravando aí, dá um oi. Gravando pro. Galo o quê? Galo doido. Agora todo mundo comendo e bebendo. Todo mundo comendo e bebendo, hein, ô Lucão? Tá no WhatsApp, né, Zé? Tá só no WhatsApp, né? Você quer meu celular emprestado, Zé? Eu acho que eu tenho bônus aqui. Ô, Julinho. Ô, Julinho. Nossa! Que caos é era? Mostrando as pernas. Fazer uma tá falando da bunda. Ixi, tá triste também. Cadê? Cadê, Joia? Arrasca. Mãe, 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 mãe. Vou cortar o bolo. Oi, menino, lindo, maravilhoso, gostoso, mamãe. Juninho, agora vocês podem ver o ataque dos docinhos. Ó, falta três, falta três, falta três. Falta dois, falta dois, falta um. Primeiro, é isso aí. É isso aí, campeão. Olha como é que eu sou gentil. Então, aqui, ó. Então, eu tô dando aqui, pá, então. Aí, deu meu. Nada, boa, nada, boa, nada. Agora o bolo tá quase acabando. Como é que tá o bolo aí? Tá quase acabando. E essa carne aí, Ti? Sai, não sai? Sai, sai. Tá achando da festa, apesar que você acabou. Você quer um garfo? Você tá comendo com a mão, cara? Mas e o meu? Ele pegou meu garfo e a outra roubando o bolo dele na cara dura e não fez nada. Que é trouxa mesmo. Ô, Antônio, e a luta lá semana que vem, como é que vai ser? Vai ganhar de primeiro. Vai ganhar de primeiro? O bolo, como é que tá? O bolo tá bom. E aí, irmão do Antônio? Como é que tá aí, cara? Tá bem? Eu não sou associado. Tá aparecendo no canal lá, mais famoso do Brasil. Aparecendo de novo, porque já apareceu lá com o Cristiano Ronaldo lá, né? Não, no... foi mesmo. Aquele dia eu fiz muitos gols. Já. Curtam aquele vídeo e vocês podem curtir. Cadê o Lucas? Ela não sabe nem a letra, velho. É a versão árabe, né? Eu encontrei esse camarada aqui, ele me trouxe em casa. Tava na rua e ele me trouxe aqui. Tamo junto. É nóis. Fala aí pra galera se inscrever no canal aí. Não se inscreva no canal. E dislike. Dê like aí, porque vocês sabem, né? Não assistam, tá? Não curtam. É, curtam, compartilhem. Nem vejam.